Era uma vez uma mulher, pode chamar de Cinderela. A vida não era fácil para ela. Um dia ela recebeu uma fada madrinha, que não fez mágica, não abanou varinha de condão, apenas mostrou um poder que ela nem sabia que tinha. Ela descobriu que a vida podia ser um pouquinho menos difícil a cada dia. Quem sabe até para sempre. Encontre sua fada madrinha, fale com uma representante Eudora. Eudora, você tem poder, aproveite.